Caixinha Siamesa. O ladrão. Quase todas as pessoas da cidade tiveram alguma coisa roubada. Mas por que esse ladrão não é detido? Esse ladrão ataca à noite quando as pessoas estão dormindo. É sorrateiro como um gato. Sorrateiro como um gato, é? Ah, tá bom. Ele tem que ser detido. Uau! O ladrão é um gato? Não, eles disseram que o ladrão é sorrateiro como um gato. Mas não somos sorrateiros. Somos? Se o ladrão é mau, e eles dizem que o ladrão é como um gato, então nós somos maus e sorrateiros? Bom, os gatos são calmos. Os gatos sabem escalar. Eles chegam a lugares que outros não chegam, e as pessoas podem não saber que estão ali. Estes são os talentos do gato. E algumas dessas coisas os ladrões também fazem. Mas para os gatos essas coisas não são más. Vejam, tudo depende de como um gato usa os seus talentos. Eu não entendi. Quando você anda silenciosamente, está tentando ferir alguém? É claro que não. Mas os ladrões fazem isso para pegar coisas de outras pessoas. E isso é muito mal. Esta é a diferença. Então não somos maus? É claro que não. Já é tarde. Vamos, crianças, voltem para a cama. Ah, não! Valeu, morcego! Tem gente aí que não gosta de banho! Alvorada! Hora de morcego dormir! Mandarim! Esse homem me disse que aconteceu uma coisa terrível! O ladrão roubou a joia da estátua do seu ancestral! Isso é terrível! Horrível! Medonho! Temos que pegar esse ladrão! Ontem à noite, o ladrão roubou a joia da estátua do tataravô do mandarim. E o mandarim está muito, muito nervoso. Estamos escrevendo um aviso para que todo o povo fique alerta. O mandarim quer que todos fiquem atentos para qualquer coisa suspeita. Acho que o mandarim está vindo. Nunca mais eu serei feliz, minha flor de cerejeira. Nunca. Não até que a joia da estátua do meu estimado tataravô seja encontrada. Fique calmo, querido. Nós vamos conseguir pegar esse ladrão. Mesmo ele sendo sorrateiro como um gato. Eu não gosto quando a Taitai diz que o ladrão é sorrateiro como um gato. É, e ela olhou pra nós quando falou. Talvez para pegar um ladrão tão sorrateiro, eles precisem de alguém que tenha os mesmos talentos do ladrão. Mas que os use para o bem. Mas quem faria isso? Você diz nós? Mamãe e papai disseram que não são os nossos talentos que nos tornam bons ou maus, mas o uso que fazemos deles. E se todos acham que somos sorrateiros, bom, talvez a gente possa ser ainda mais sorrateiro que um humano. Ei, vem o Fufu. Oi, Fufu.
você mora atrás da estátua do tatatatataravô do mandarim? Moro! Bom, você não viu nada de suspeito ontem à noite? A joia da estátua desapareceu. A joia da estátua não desapareceu. Está guardada com o rapaz. Eu vi quando ele pegou. Ele não levava muito jeito, era meio desastrado. Eu tive que ajudar ou então ele teria perdido. O tal cara... era um... ladrão! Ah, não! Um ladrão! E eu ajudei ele a roubar a joia. Mas eu nunca vi alguém roubando alguma coisa, como é que eu ia saber? Você não teve culpa, Fufo. E não se preocupe, porque nós vamos tentar pegá-lo. Eu posso ajudar? Pode. Estamos procurando uma pista que pode nos levar ao ladrão. Você lembra de alguma coisa especial ou diferente nele? Eu não cheguei perto bastante pra ver nada de especial. Porque ele tinha uma nhaca. Cheirava a peixe. Ele cheira a peixe, não é? É uma boa pista, muito boa. Tudo bem, nós vamos investigar a doca sem sermos vistos. Venham! Ninguém sequer nos viu. Essa é a nossa vantagem para procurar o ladrão que cheira a peixe. Ele tem cheiro de peixe. Ele é o ladrão! Não! Esse deve ser o ladrão. Ele tem cheiro de peixe. Ou talvez aquele seja o ladrão. Todo mundo aqui na doca tem um cheiro de peixe. Não são todos ladrões? Não, eles são pescadores. É tudo por minha culpa. Não, Fufo, você não sabia. A gente podia pegá-lo se soubesse onde é que ele vai atacar. Mas o leitor disse que o ladrão já assaltou todas as casas da cidade. É, todas as casas, menos o... o Palácio do Mandarim. Isso! E estaremos prontos pra ele. É, e vamos prendê-lo. Só que tem um probleminha. Ele é bem maior que nós. Ora, vamos pegá-lo com um... ah, já sei! Eu vou ficar vigiando aqui. Depois eu acordo a água quando estiver ficando cansado. Fufo, você pode vigiar o outro lado da casa, lá do portão. Uia! Vamos nos preparar! Nenhum ladrão vai roubar minhas joias se eu escondê-las. Não se preocupe, minha fruta delicada. Eu mantenho o cozinheiro e o leitor ficarem alertas. E eu bravamente me sentarei aqui toda noite para esperar até que esse ladrão seja capturado. Eu colocarei esta aqui, só por garantia. Tudo bem, Dongwa. É a minha vez de vigiar. Me acorde se vir alguma coisa. Ficar acordado, mas eu não dormi nada hoje. Talvez se eu fechasse os olhos só para relaxar um pouco. Não, aqui sou eu.
Vocês pegaram o ladrão. Crianças, cuidado, para trás. Meu Deus! Os gatos. Pegaram um ladrão. É ladrão. Bom trabalho, meus gatos. Bom trabalho. Oh, minhas joias! E esses lindos gatinhos pegaram o ladrão sozinhos. Com licença, minha linda. Mas por acaso você está vendo a joia da minha estátua? Está aqui! Oh, que gatos maravilhosos! Vocês valem mesmo o seu peso em ouro!